Olá, no ar mais uma edição do Repórter NNBR com as notícias do governo federal. O Conselho de Desenvolvimento Econômico e Social voltou hoje às atividades. No primeiro encontro, sob o comando de Michel Temer, o presidente defendeu as reformas fiscais e da Previdência para o país voltar a crescer e a gerar empregos. Ao vivo do Palácio do Planalto, a repórter Luana Karen tem as informações sobre essa reunião que continua, né, Luana? Boa tarde. É isso mesmo, José Luiz. Boa tarde. Boa tarde a todos. A reunião continua agora sob o comando do Ministro-Chefe da Casa Civil, Eliseu Padilha. O Conselhão, como é conhecido, o Conselho de Desenvolvimento Econômico e Social, foi criado em 2003 para discutir políticas públicas e propor medidas que ajudem no desenvolvimento do país. Ao todo, 96 pessoas fazem parte do Conselhão, incluindo aí artistas, intelectuais, representantes dos trabalhadores, dos empresários, esportistas e outros integrantes da sociedade civil. Nesta reunião de hoje, o presidente Michel Temer deu posse a 59 novos integrantes do Conselhão, renovando o grupo aí em quase 70%. E no discurso de abertura, o presidente Temer lembrou que o diálogo é um dos suportes do governo, onde deve haver transparência e franqueza. Neste Conselho, nós teremos um canal privilegiado para interlocução com diversos setores da sociedade. Estejam certos de que trabalharemos lado a lado com pragmatismo em busca de ideias para impulsionar o desenvolvimento do país. Os senhores e as senhoras, permitam-me dizê-lo, passam a fazer parte do governo. Embora sem funções definidas no governo, fazem no pela presença expressiva que todos têm na sociedade e pela possibilidade que tem de auxiliar não o governo, mas auxiliar a governar o país. O próximo encontro do Conselhão está marcado para o dia 7 de março do ano que vem. Bom, e na agenda do presidente Michel Temer, essa tarde, ele se encontrou com o ministro da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, Blairo Maggi, e com a diretora-geral da Organização Mundial de Saúde Animal, Monique Eliotti. Logo mais às 5 da tarde, o presidente Temer tem uma reunião com o ministro da Educação, Mendonça Filho, também aqui no Palácio do Planalto. José Luiz. Obrigado, Luana, pelas informações. Bom trabalho para você. E o ministro da Fazenda, Henrique Meireles, fez um pequeno balanço da situação econômica do país para os conselheiros e mostrou o que está sendo feito para garantir a sustentabilidade do país. Em primeiro lugar, é necessário otimizar a utilização dos recursos públicos. É necessário garantir que os programas de assistência social sejam direcionados somente para aqueles que realmente precisam, isso é fundamental. É necessário reformar a Previdência. E é necessário reduzir a rigidez do orçamento, desvincular e desindexar o gasto público. Hoje, muitos desses gastos, como os vemos, são indexados constitucionalmente, muitos deles indexados à receita tributária. Então, isso garante um crescimento acima muitas vezes do PIB. E uma melhora da economia passa pela queda da inflação. O mercado financeiro prevê inflação mais baixa ainda este ano. É o que vamos ver agora aqui no telão. Olha só, a expectativa é que 2016 chegue com, ao fim com uma inflação de 6,08%. Há uma semana esse percentual era de 6,84% e há um mês era de 6,89%. E para 2017 a estimativa é que a inflação fique em 4, a segunda página, por favor. Bom. É, fica em 4,93%, o mesmo percentual previsto na semana passada. Ao mês, a expectativa era de uma inflação de 5% no ano que vem. Esses são os números do Boletim Focus, pesquisa feita pelo Banco Central com mais de 100 instituições financeiras semanalmente. E a Agência Nacional de Saúde Suplementar, a ANS, apresentou o balanço da primeira fase do projeto Parto Adequado. De acordo com os dados, o projeto evitou 10 mil cesáreas em hospitais por todo o país. No início, o Felipe estava assim, meio tímido, mas foi só ganhar um pouquinho de confiança para logo se soltar. O pequeno tem um ano e dois meses e é o primeiro filho da Adriana. Ela deu à luz num hospital privado da capital paulista. Teve à disposição um quarto como esse, preparado para a gestante que opta pelo parto normal. Com equipe de médicos e enfermeiros obstetras e equipamentos para ajudar na preparação do corpo para o nascimento do bebê. Quando a futura mamãe decide ter o um filho por parto normal, não dá para saber exatamente quanto tempo vai demorar esse trabalho todo e para o corpo dela estar preparado para o início do nascimento. Por isso, na maternidade, tem alguns auxílios, como essa banheira aqui, onde ela pode relaxar e preparar o corpo. O momento mais importante da vida dela, e quando a equipe médica decide que já chegou mesmo o momento para o parto, tudo acontece aqui dentro. Já tem todo o equipamento preparado para poder receber o bebê, e é claro, o primeiro contato com a mãe acontece logo aqui. O segundo filho da Adriana já está a caminho e ela espera repetir a dose do parto normal. Foi uma experiência assim maravilhosa. A anestesia é, foi ótima porque depois de anestesiada. Eu não, eu não senti dor e depois que passou a anestesia eu estava nova, nova em folha. Não senti absolutamente nada, era como se eu não tivesse passado por esse procedimento. Adriana participou da fase piloto do projeto Parto Adequado, que incentiva os partos normais, principalmente na rede privada de saúde. Esse seminário em São Paulo, nesta quinta-feira, fez o balanço de um ano e meio da iniciativa. Nos 35 hospitais que participaram do projeto, os partos normais tiveram um aumento de 76%, passando de 21% para 37% dos casos. Com isso, foram evitadas mais de 10 mil cesáreas sem indicação clínica e 400 internações em UTI neonatal. Agora a gente começa a expansão desse projeto. Então agora na segunda fase vão ser 150 hospitais que vão participar. Durante dois anos a gente vai fazer essa escalada, então, é, desse projeto para depois de dois anos, então, a gente partir para todo o sistema de saúde suplementar. Embora a taxa de cesárea seja maior na rede privada... Os números também preocupam no sistema público. Quatro hospitais da fase piloto do projeto eram ligados ao SUS, número que agora vai se expandir. Os resultados né, do projeto até o momento são muito satisfatórios e a gente espera é, dar continuidade na perspectiva de ampliar esses resultados né, para outras unidades, para outros hospitais que não foram contemplados nessa primeira etapa. Quase 15 milhões de crianças e jovens do Bolsa Família tiveram acompanhamento da frequência escolar entre os meses de agosto e setembro. O índice de acompanhamento ultrapassou 91%, um aumento de 6 pontos percentuais se comparado ao bimestre anterior. O acompanhamento da frequência escolar dos alunos beneficiários do Bolsa Família é uma das condicionalidades do programa. Na educação, os estudantes de 6 a 15 anos devem cumprir uma frequência escolar mensal mínima de 85%. Aos jovens entre 16 e 17 anos devem ter frequência de no mínimo 75%. E assim termina esta edição do Repórter NBR. Podemos voltar a qualquer momento com outras informações ou às 5 da tarde na próxima edição. Acompanhe as novidades também pelas nossas redes sociais. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.